Hoje eu começo esse programa sorrindo, num dia ensolarado aqui, a minha cidade em Minas, e pelo jeito, numa cidade lá do Espírito Santo também, onde está o nosso amigo Carlos Humberto, um advogado ambientalista. E junto comigo, a minha parte do programa, aqui no programa Pontuando, cujo banner é Cidadania Sustentável, está a Vanessa, né? Vanessa com uma imagem muito boa, muito iluminada. E tudo bom, gente? Tudo bom, Vanessa? Tudo bom, Carlos? Bem, graças a Deus, para mim é uma honra estar aqui com vocês. Olha, eu vou Oi. começar. Tudo joia, Vanessa? Eu, Vanessa e o Carlos já estavam tricotando aqui antes de começar o programa, e por isso que eu comecei o programa, nós três começamos o programa sorrindo. Mas o tema é muito interessante. Nós vamos falar do Dia Internacional da Árvore. E eu acho que todos nós, a maioria de nós, somos leigos com relação à questão da vegetação. Teve até um programa que nós fizemos, eu e Vanessa fizemos aqui, em que nós entrevistamos uma pessoa muito culta, uma senhora muito culta, e que ela disse o seguinte: você já percebeu que o homem moderno que vive na cidade, mais de 70% do planeta vive numa cidade na atualidade, que nós não sabemos plantar, colher, não entendemos de planta, não sabemos as que fazem mal, as que fazem bem? Quer dizer, nós estamos distanciados da natureza. Ao estar distanciado da natureza, a gente não percebe o valor das coisas. Eu, particularmente, conforme eu tinha falado em off aqui, eu sou apaixonado por árvores, eu gosto demais de árvores. Se você for ver em si mesmo, todas as vezes que você fala em extração, sair, passear, você quer ver vegetação. E as árvores bonitas são as que mais te chamam a atenção. Então, existem pessoas como o Carlos, por exemplo, que se dedicam a isso, né? Eu vou passar a palavra logo depois para a Vanessa vai fazer a preleção dela, e quando a Vanessa passar para o Carlos, nós já combinamos que ele vai falar do currículo dele, para você saber como que ele está mexendo, vamos dizer assim, dentro dessa programação, dentro desse ambiente de cuidado, que é o cuidado da árvore e de resto da vegetação. E quando você cuida da árvore e da vegetação, você está cuidando do ser humano. Não tem outra forma de pensar. Então, nós vamos falar dentro desse Dia Internacional da Árvore, que é uma mobilização nacional e com ações inovativas, nós vamos falar dos assuntos árvore como sustento da vida, árvore como insumo para a produção humana, né? A origem do reconhecimento internacional da árvore, o histórico da mobilização e ações, desafios e resultados do contexto do Brasil. Então, eu fiz uma apresentação que começou mais ou menos assim: as árvores, elas limpam nossas águas, elas afetam beneficamente nosso clima, fornece madeira para construção civil, por exemplo, se transforma em papel, oferecem fontes de sustento para nós, com seus frutos, muitas vezes, e a muitos animais, ela serve de abrigo, ou seja, são casas para pássaros, mas também para insetos, no ciclo da vida. As árvores são o maior patrimônio ambiental que existe, por exemplo, nas cidades. Quando você tem uma árvore na cidade, você suaviza o ambiente. Já se pensa hoje em fazer construções em que você possa ter um destino determinado para a construção e para a vegetação, no caso, para as árvores, né? A celulose, por exemplo, extraída da polpa da madeira, ela serve para fazer papel, para fazer celofane, alguns tipos de colas, né? As árvores aumentam a umidade do ar graças à evapotranspiração, elas evitam erosões, elas fazem a melhoria da qualidade de vida. E a gente tem que preservar a vegetação, preservar as árvores, muito por causa da exploração ilegal da madeira das árvores, que é presente nas florestas, principalmente nas florestas brasileiras, florestas como a Amazônia, por exemplo, que são os últimos rincões preservados, e nós temos que manter isso aí. E desenvolver projetos, que é o que o Carlos faz, projetos de plantio de mudas visando aumentar a arborização, principalmente nos centros urbanos. Então, a mobilização em favor da preservação se deve a que, hoje em dia, está havendo desmatamento. Na Amazônia, cresce desmatamento de 20, 30% da nossa mata virgem, e isso não é reposto. Então, o objetivo desse programa é chamar atenção para essas ações, que são ações que visam recuperar, não apenas paralisar o problema, não apenas cair em admiração
bucólica, utópica, lindinha, poética, não. É uma ação realmente por amor, mas uma ação de regeneração. Bom, dito isso, eu passo a palavra à Vanessa para ela fazer a introdução dela e aguardo o currículo do Carlos e depois tudo o que ele quiser falar a respeito do Dia Internacional da Água. Fica à vontade, Vanessa. Olá, boa tarde, José Roberto. Boa tarde, Carlos. Agradeço por estar aqui mais uma vez com vocês nesse banner. Fiquei muito curiosa para saber sobre esse movimento, né, do Plantio Brasil, que vem colaborando, né, com esse movimento de uma maior consciência para mudanças de comportamento da sociedade com relação ao que está no nosso ambiente se relacionando com a gente, por exemplo, as árvores, né? É muito legal ter esse tipo de iniciativa para despertar também ações educativas, né, no processo. E eu acredito que o que mais falta é para a gente começar a despertar mais e verificar e dar mais importância para isso é a informação correta, né, sobre como é importante a gente considerar, para além dos humanos, né, outros tipos de convivência com a gente. Por exemplo, que o José Roberto já falou aí, né, de vários benefícios que a árvore tem. Hoje a gente tem a questão dos serviços do ecossistema, né? E a árvore, ela não deixa de ser aquela que presta muitos serviços à humanidade, né? A troca é muito rica. Então, nesse processo de conscientizar, né, de fazer esse tipo de movimento social, eu acredito que as pessoas começam a despertar mais para a importância que tem essa questão da árvore, né? Hoje em dia a gente está vendo um monte de desastre acontecendo por questões de desrespeito do meio ambiente mesmo, né? Pessoas que vão e fazem suas casas em lugares inapropriados e aí sofrem com questão de desastres, né, terríveis. E outras questões como mudança climática, né, aqueles ventos fortes que muitas vezes geram transtornos. E aí você pensa, né, se tivesse ali uma vegetação, poderia dar uma equilibrada no processo. Então, assim, tudo são detalhes. Nada existe por acaso, né? Isso que eu queria te ouvir. E o mais curioso, assim, que eu acho que é um grande desafio dentro da área ambiental, é que nós não conseguimos fazer nada sozinhos. Porque são complexas as propostas, envolve território, envolve da nossa parte também, mas envolve mais gente, né? A gente não consegue fazer muita coisa sozinho. Então, como é que se dá também essa questão da organização do mutirão? Se tem alguma inovação nesse processo com relação à introdução de tecnologias que pode ajudar a encontrar essas pessoas para crescer o movimento? Nesse sentido que eu queria te ouvir. E também ouvir mais sobre o assunto, que é uma coisa que eu tenho muita curiosidade também de saber. É isso, muito obrigada. Ah, beleza. Bem, eu agradeço aí muito a oportunidade de falar com vocês, né? Eu sou advogado ambientalista e quase 30 anos, né, de OAB, mas chegou um tempo na minha caminhada que eu senti necessidade de apoiar e dedicar as instituições não governamentais e grupos que lutavam, mas sem uma base legal, sólida, em termos de organização e até mesmo de reivindicações. E aí eu comecei a me dedicar a instituições,
Por isso que tem um amigo meu que fala: é, rapaz, o advogado pobre, você vai ser, eu sou pobre de dinheiro, mas sou rico de amizade, porque eu construí nesse processo todo de apoio às muitas instituições e militância também, de estar no meio. Porque havia uma cultura de que o pessoal que defende o meio ambiente é tudo doido, não sabe, não tem o que fazer, não quer, não isso e aquilo. Mas é lógico que existe aquela militância que é muito mais ideológica, no sentido político mesmo, faz parte, né? Cada um tem a sua motivação, mas a nossa sempre foi de uma política também, mas política ambiental. Então a gente sempre trabalhou nessa linha, não de política partidária, mas de política ambiental. E com isso a gente foi aprimorando. Eu me dediquei muito à questão da área de recursos hídricos, participando de conselhos estaduais, municipais, regionais, dando a minha contribuição. E, inclusive, hoje ainda faço parte do Comitê Gestor do Observatório das Águas, que, inclusive, está numa luta com o governo atual no sentido de retornar a pauta da água ao Ministério do Meio Ambiente. Vocês terem ideia, a pauta está lá no quarto escalão do governo federal, a pauta da água. E a gente, inclusive, tinha uma reunião com a ministra Marina reivindicando um tratamento adequado para a pauta da água. E aí eu quero chamar a atenção de vocês para uma coisa. Você fala muito. Eu, quando falo em florestas, eu falo em água. Porque eu vim da militância, da questão hídrica, dos grandes desafios da falta de água, que o meu estado passou em 2015, para a questão das florestas. E aí eu ouvi um sábio, e eu falo sábio porque a palavra dele foi sábia, quando ele fez uma crítica às políticas governamentais na área ambiental, que criou aqui no estado, por exemplo, muitas represas para a solução da crise hídrica, muitas represas para armazenar água, maravilha. A gente chama represa de resposta marrom. Mas aí ele disse o seguinte: vem cá, vocês estão gastando milhões de dinheiro para construir represa para armazenar água. Tá, e da onde que vai vir essa água? Vocês não acham que deveriam também investir muito dinheiro para a produção de águas? Aí todo mundo ficou assim: é porque laje, cimento, não produz água. Quem produz água são árvores. E por incrível que pareça, tem alguns gestores públicos que vendem umas coisas para o público e ainda bate palma. Ah, nós construímos 1.000 represas para guardar água. E alguém tem que perguntar: da onde vem essa água? Aí, quando foram perceber, nenhuma represa estava reflorestada nem à sua volta. Então, existem umas coisas muito absurdas. Deixa eu apenas abrir um parênteses aqui. Vocês fiquem à vontade para me interromper, para esclarecer mais. E me vigiem no tempo, porque é uma temática que, mesmo eu não sendo da área florestal, em termos de formação acadêmica, em termos de e da área florestal, e advogado, né? Tem que ter a ver advogado. Mas essa pauta, essa bandeira está no meu coração, então. Eu vou muito por aí. Então, talvez muitos dados científicos e técnicos eu não tenha como passar para vocês aqui. Mas eu quero passar para vocês a leitura de um cidadão, né, comum que milita nisso aí. Mas vamos lá. Nós estamos aqui para falar sobre o Dia Internacional das Florestas. E aí, eu quero compartilhar com vocês o que é o Dia Internacional das Florestas, que inclusive no Brasil não se comemora muito. Não, nós estamos recuperando essa data. Mas tem um motivo plausível para não se comemorar Dia Internacional das Florestas. Na verdade, interessante isso. Esse Dia Internacional das Florestas, ele nasceu como Dia Mundial da Floresta em 1971, quando a FAO, que é a Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura, estava preocupada com a questão da, exatamente, produção de alimentos. Olha só que interessante. E seria necessário, então, fomentar e proteção das florestas, porque as florestas estão diretamente relacionadas com a produção. Olha só a leitura que hoje nós temos, que é o inverso: é desmatar para produzir alimento. Quando em 1971 a FAO já estava preocupada de manter as florestas para a produção agrícola.
Estranho isso, né? Mas aí, o que que aconteceu? A partir então do ano seguinte, de 1972, começou-se a comemorar então o Dia Mundial das Florestas. Mas nada oficial até aí. Mas essa lembrança da importância da floresta foi amadurecendo em tal ponto que foi eu verificando que não era só mais uma questão de produção de alimentos, mas também, como a bem disse aí a Vanessa, na questão dos serviços ecossistêmicos que as florestas fornecem. Aliás, são 27 serviços ecossistêmicos aí com base aí nos dados científicos. Um deles é a água. E aí, então, em 2012, a ONU lançou uma resolução para criar o Dia Internacional das Florestas. Então, foi isso de 2012. Só que tem um detalhe que é importante lembrar, por que que no Brasil não se comemora, não se resgata muito essa data, e tem um motivo plausível. É que essa data é o início da primavera no Hemisfério Norte. Olha bem, e quando é o início da primavera no Hemisfério Sul? 21 de março, setembro. Então, o que é o Dia Internacional das Florestas no dia 21 de março? É o dia da árvore, dia 21 de setembro para nós. Lógico que no Brasil, por proximidade com o Hemisfério Norte, a região norte também está diretamente relacionada com o Dia Internacional das Florestas, por causa ali do corte, né, da linha do Equador. Então nós temos, e nós entendemos que a nível de Brasil, nós precisamos também lembrar que existe o Dia Internacional das Florestas. Daí a nossa maior motivação para resgatar essa data, promovendo o Mutirão Nacional de Plantio de Árvores no dia 18 e 19. E no dia 21 de março nós vamos estar lançando um projeto chamado Plantando para o Planeta, que eu vou comentar daqui a pouco com vocês. Então, basicamente, esse é o contexto. Agora, as florestas, elas são fundamentais no debate ambiental em qualquer lugar, até nas grandes cidades, porque hoje já se fala em florestas urbanas ou arborização urbana, que é uma forma de também produzir os serviços ecossistêmicos. Então, a arborização urbana e florestas urbanas são duas temáticas importantes nas grandes cidades. Porque já está comprovado que um dos serviços que as árvores, e não só uma isoladamente, mas um conjunto de árvores, dentro de um projeto de arborização urbana devidamente trabalhado, reduz a sensação de calor. Bem, a sensação de calor, tanto eu lembrando que ontem eu estava lá na Universidade Federal, né, aí fui atravessar a pista, aí no ponto de ônibus estava praticamente vazio, aliás, estava um grupinho de pessoas e do outro lado tinha um monte de gente na sombra. Eu fui olhar o ponto de ônibus. Ele estava abrigando umas três, quatro pessoas porque a sombra ali era pequenininha, mas lá na árvore, perto do ponto que tinha, era grande, era um pé de jambo bonito, tinha um monte de gente lá acomodado na sombra, e a sensação era diferente. Então, só numa cena dessa já deveria ser o suficiente. Eu não vou dizer nem para o prefeito, nem para o vereador, mas para a população exigir dos prefeitos e seus representantes na Câmara, que as cidades fossem mais arborizadas. E aí nós vamos entrar numa outra questão. Ah, mas lá a árvore prejudica o solo, não sei o quê, quebrando as calçadas. Depende do tipo de árvore. Entendeu? Por quê? Está diretamente relacionada com a raiz. Se a raiz vai para longitudinal, ela vai quebrar ali. Mas se ela aliás, quando ela é horizontal, ela vai quebrar, mas se ela é vertical, não. Então tem tudo isso, dá para fazer? Exato. Bem, eu estou falando já de floresta, já entrei, né, na área urbana, mas eu penso que é fundamental também levar esse debate para os cidadãos que vivem em área urbana, porque não que vão conseguir ter todos os serviços ecossistêmicos de uma
uma floresta, um parque, mas que é fundamental também se pensar nisso nas áreas urbanas. Agora, com relação ao outono, olha só, sabe esse relatório aí do desmatamento em fevereiro, né? E coisa e tal, e que foi maior desde 2015, não sei o quê. E aí a gente sempre é procurado uma hora dessa. E aí, Carlos Berto, qual a sua opinião? Eu já tinha ouvido um monte. Mas a maioria das colocações são políticas, ideológicas, não são políticas ambientais. Aí eu não querendo entrar nesse debate, eu já tenho uma resposta pronta quando me chamam para, né, falar sobre desmatamento. Então, você não é militante ambientalista? Peraí, devagar. Deixa eu te falar uma coisa. Aí eu lembrei daquela música aí do Zé Geraldo. Tudo isso acontecendo e eu aqui plantando árvores. É minha. Dando milho aos pombos, né? Exatamente. Você trocou a palavra, ficou bacana. Eu bati essa charada ali na hora, cara. Falei assim, rapaz, o negócio é o seguinte. Enquanto tudo está acontecendo, eu estou aqui plantando árvores. Eu vou entrar num debate que não vai levar a nada. Tem as autoridades, a Polícia Federal, o Exército, eles têm que cuidar disso. A informação já está aí, eu vou ficar discutindo algo. Não, eu vou plantar árvores. Ou seja, ser proativo. Eu não entro nesses grupos ficar debatendo essas coisas se eu não tenho uma proposição, se eu não tenho uma solução. Senão vai ficar elas por elas. Então, é por isso que o nosso trabalho tem crescido aos poucos. Aos poucos as pessoas estão entendendo que a nossa ação ela é proativa. Então, eu não vou ficar debatendo e discutindo o problema. Eu quero discutir e debater a solução do problema. E a solução é, no meu caso, como cidadão comum, que estou longe da Amazônia, estou longe do Cerrado, além, é lógico, mostrar a minha indignação, lógico, não vou ser omisso. Mas a minha resposta melhor é plantar árvore onde eu estou e promover o plantio de árvore em outras regiões, inclusive na Amazônia. Mas eu não posso simplesmente ficar no debate sem fazer nada. Entendeu? E aí, infelizmente, nós temos poucas matérias, até na mídia tradicional, eu falo tradicional, acredito que a maioria da população está ali atenta, nada que leve a população a ter atitude de educação ambiental, a ter uma atitude proativa. De vez em quando aparecem as vinhetazinhas, uns programinhas assim, mas a maioria só fala do mal, né? Só fala da coisa ruim. As Então, denúncias. exato, denúncia disso, foi denunciado aquilo. Mas você não vê no, no, naqueles horários de maior audiência propostas, entendeu? Para aquele que pode contribuir. Aí, nós do Plantio Brasil tem esse lema, ó. Eu sou o Joãozinho. Aliás, é Roberto, você está em que cidade aí? Juiz de Fora, Minas Gerais. Está perto aqui. Você não deve conhecer, eu sou o Joãozinho, que mora ali, logo depois daquela rua da Igreja Matriz, aí do Juiz de Fora. Você não deve conhecer. Mas a árvore que ele plantar, uma árvorezinha tem valor para nós. Aí uma empresa como a CEMIG, por exemplo, é CEMIG ainda, né? Recebi. Então, eu já vi algumas estações da CEMIG aí, eu adoro andar por aí. Então, plantou lá 10 mil árvores. Bacana! Então, nós trabalhamos que não importa a quantidade, o que importa é plantar árvore. Entendeu? Aí, um dia desse, eu tive uma experiência de que uma empresa, por obrigatoriedade legal, tinha que plantar árvores para recuperar uma área. E ela estava toda enrolada lá para conseguir as mudas. E aí eu soube, eu ofereci as mudas para ela. Aí alguém falou assim: rapaz, você está doando mudas para alguém que tem a obrigação de reparar? Eu falei assim: ora, eu estou dando a minha contribuição para facilitar uma coisa que todos vão se beneficiar. Agora, as questões legais, obrigações, a gente cuida lá com a polícia, lá com quem quer que seja. Mas qual o problema? O negócio é ver a árvore de pé. Eu Né? concordo com você. O Carlos, uma coisa que você falou e que eu queria enfatizar, eu sabia que a evapotranspiração das árvores é que cria a umidade relativa do ar, é que gera a umidade relativa do ar. E a gente sabe que existem os rios aéreos
né? E que se você acabar com a floresta como a amazônica, você impede que essa evapotranspiração de lá venha para cá, para o sul, inclusive para o sul do continente, incluindo o restante do continente além do Brasil, Perfeito. não é só o território brasileiro. E eu acho que enfatizar isso aí é muito importante, porque você falou assim, as pessoas falam de fazer represas para poder gerar eletricidade, não é isso? Só que tem que, ao represar, elas desassistem locais e muitas vezes fazem represamento, como você falou, em locais que não têm árvores. Eles têm que, então é importante enfatizar isso que você falou, porque eu achei o mais importante que você falou até agora, porque eu não tinha sacado essa. Eu sei esse negócio de Israel e tal, mas quem que fabrica água? Quem que entra no ciclo da água? A árvore, a vegetação. Se você acabar com a vegetação, a água fica ali. Ela não vai fazer aquele ciclo. Olha que coisa importante, interessante, né? E como você falou, é claro que existem políticas ambientais, existem, por exemplo, o pessoal reclama que os estrangeiros estão implicando aqui com a Amazônia, que eles destruíram as florestas deles lá. Tem um dado que eu não me lembro onde que eu li, que alguns países da Europa já conseguiram regenerar, repor algo em torno de 25% do que eles haviam perdido há pouco tempo atrás. Quer dizer, eles estão ocupados de reflorestamento, com reflorestamento, né? Sim, E quando eles exatamente. se ocupam de falar de nós aqui, é claro que existe aí uma ideologia de ocupação, de geopolítica, tudo isso eu discuto, eu sei que é verdadeiro. Mas isso, não, como você disse, isso não nos impeça de militar em favor do meio ambiente e evitar que as coisas aconteçam, senão ficar fazendo bonitinho, né? Somente denúncia, né? Somente cobrar que alguém faça. Por que que você não pode fazer? Achei muito importante isso que você está falando aí. Eu só queria fazer esse adendo aí para enfatizar isso que você falou. Quem fabrica a água é a água. Mas diz aí. Exatamente. E aí, tem uma outra coisa que eu quero chamar a atenção de vocês. É, a gente tem que prestar muita atenção nas narrativas, né, nos discursos, ambientais, para ver a lógica, uma lógica. Então, você está aqui. O que está em voga hoje na pauta ambiental? O que mais você tem ouvido hoje na pauta ambiental? Qual é a temática? Desmatamento, né? Desmatamento. Matamento. Isso. Mas que está relacionado direto com a pauta global, que é são as mudanças climáticas. Mudança climática, sim. Exatamente. Eu participo de vários debates, né? Não a nível simples, não a nível científico alguns, mas a níveis aqui, no meio do povo. A população de quem está aqui. Eu trabalho muito com isso. E o que eu percebo? Inclusive, agora, aproveitar para um parente, eu participei de um projeto para elaborar um plano municipal da Mata Atlântica. Eu mexo com isso, ou seja, elaborar um plano de conservação e recuperação da Mata Atlântica, que no caso aqui, porque eu estou na Mata Atlântica, mas pode ser do Cerrado, da Amazônia. Cada município tem o seu plano. Assim como ele tem um plano diretor, tem um plano de saneamento, ele tem um plano da Mata Atlântica, que aí Entendi. pega tanto área rural como área urbana. E aí, dentro desse trabalho, a instituição que nos contratou, ela pediu para nós incluirmos o que ela chamou de lente climática, fazer uma leitura do território dentro da visão das mudanças climáticas. Aí eu virei e falei assim, para, então vamos jogar também a lente hídrica. Não, mas aqui não vai dar, coisa e tal. Eu falei assim, ó, não dá para falar em mudanças climáticas se você falar em água e florestas. Aí, mas aquela história, o que é que está acontecendo com muita ênfase na questão das mudanças climáticas? Está se pensando mais num discurso que é mais forte, que é global, e que a maior parte dos recursos estão direcionados para isso. E aí eu estou ponderando e não tô, a oportunidade que eu tenho, eu questiono como é que se constrói uma pauta diretamente voltado somente para mudanças climáticas. Aí alguém, né, me chamou a atenção e falou assim, no caso, Humberto, mas à medida que a gente está tratando de mudança climática, nós estamos incluindo florestas e recursos hídricos. Falei assim, me mostra, porque na prática eu não estou vendo isso.
tá, se discutir isso, mas são discussões pontuais. Aí, é aquela história, eu sou propositivo e sou proativo, eu não sei apenas ficar na reatividade. Eu me enchi de razão e falei o seguinte: eu vou criar aqui, eu vou montar um evento para a Semana da Árvore, chamado assim: Florestas, Águas e Clima, tudo a ver. Discutir esses três temas de maneira integrada, não é cada um no seu nicho. Porque para a população, não adianta falar de um lado floresta, falar depois de água e depois falar de clima. Confunde a população, porque quando você divide, você enfraquece. Então, eu defendo a integração das temáticas. Já que ninguém, assim, cada um está querendo ficar no seu lado, então nós vamos criar um evento aqui, já pré-programado para setembro, para pegar todo mundo e colocar aqui. Vem cá. Fala aí. Cada um fala no seu e agora nós vamos bombardear vocês para integrar e criar uma coisa só. E criar um discurso. Então, existe muito disso em tudo quanto é política pública. Mas a gente, como cidadão e como formador de opinião, especialmente, nós não podemos deixar nos levar por algo que está vindo isolado ou está vindo distanciado de uma outra temática que tem que fazer parte desta. Então, se alguém vem falar de crise hídrica, oh, que maravilha! E como é que você pensa com relação ao plantio de árvores? Bem, não, é que, ah, sim, olha, como é que você vem falar de crise hídrica sem pensar nas árvores como solução? Ou o cara vem falar, vamos fazer florestas, plantar. Eu falei assim, tá, tudo bem. E como é que fica a produção agrícola? As pessoas vão só plantar árvores, vão comer o quê? Folha? Não, mas você é ambientalista. Eu falei, eu sou, mas eu também preciso comer alguma coisa. Entendeu? Eu gosto de folha, mas é hortifruti grangeiro. Né? Eu gosto de hortifruti, mas. Pô. Ah, tá. Ah, vamos falar de clima. Você falou, não, nós mudamos esse clima, está vendo chuva, sol, e para aqui. Eu falei, tá, e o que nós vamos fazer? Nós vamos ficar discutindo isso? Quais são as soluções? Vamos plantar árvores. Está provado cientificamente, que uma das formas de mitigação das mudanças climáticas, e a maior forma, são as árvores. Entendeu? Ô, Mas se. Carlos, você está falando uma coisa interessante. Você lembra daquela menina lá da Noruega que ela parece que tem um problema lá de autismo, então ela se apresentou e fez aquele movimento, as pessoas todas aplaudiram. Eu não estou lembrando o nome dela. E Certo. foi uma coisa bacana, não resta dúvida, ela se mobilizou a parte de si própria e tal, tal. E falando das mudanças climáticas. Quando você fala de mudança climática, aí o pessoal está falando apenas do efeito estufa e efeito carbono. Tudo Exato. bem, não vamos discutir fulcralmente se isso aí é uma verdade matemática, porque tem gente que Sim. discute isso. Não vamos discutir isso, não. Vamos tomar como verdade matemática. Mas acontece o seguinte: existe um uso geopolítico. A gente sabe que existe um uso geopolítico. Não que não seja verdade, não que não seja necessário fazer esse movimento, mas existe um uso geopolítico. Então, o uso geopolítico, ele coloca a temática empanando todo o resto. E você está certo quando você diz o seguinte: pô, se você está falando de clima, dentro do clima existe a água, o recurso hídrico, a alimentação, né, o plantio, a colheita, o pequeno produtor, né, que tem que ter incentivo, ele tem que ter terra. A terra tem que estar bem tratada, não é só questão de efeito estufa, na verdade. E Ah, quando você faz tudo isso, quando você coloca a árvore, você purifica a atmosfera, você reidrata a atmosfera, você gera rios. Olha, você sabe o exemplo da Ilha da Páscoa, né? sim, Pois lá é. em. Lá em Rapa Nui, lá na Ilha da Páscoa, eles começaram a cortar madeira para fazer ícones de pedra e pegavam as madeiras para levar os ícones de várias toneladas. E foram fazendo isso, acabaram com a vegetação e a civilização foi embora, né? Sim. Tem um lugar no mundo também que é o Mar de Aral, e eles começaram a desviar o Mar de Aral para poder assistir, para passar, para ter água no Cazaquistão, no Uzbequistão, para agricultura. O que aconteceu com o Mar de Aral? Acabou. O Mar de Sim. Aral era do tamanho de um país, ó, tamanho da Irlanda, e agora são alguns lagos. E eles não se preocuparam. Aí a floresta em volta foi embora,
né? E você acabou com a assistência do lado, que é o Mar Sim. Jaral, que vinha. Matou os áudios. Exato, você matou a alimentação dele, então ele ficou só dependendo da chuva. Ele ficou lá. Quer dizer, e isso aí fizeram ao longo do século passado. Esse negócio coisa lá da civilização lá da Ilha da Páscoa é uma coisa que aconteceu. Desculpa eu fazer esse adendo aí. Eu vou inclusive fazer um vídeo sobre isso, falando sobre essas coisas. Eu estava lendo esses dias aí, eu vou fazer um vídeo falando sobre essas coisas, um vídeo curtinho. Mas então, onde que eu quero chegar? Eu quero dizer o seguinte: que nós viemos cometendo esses delitos de uma maneira assim, não integrativa. E a sua resposta, a sua colocação é verdadeira. Você quer falar de clima? Então você vai falar de clima, de ambiente, de solo, né? Solo é importantíssimo também abordar. Né? Então é mais ou menos por aí. Eu acho que eu só queria fazer esse adendo. Mas segue aí. Você quer falar do solo? Fala um pouquinho de solo aí para lá. Uma outra parte, talvez alguns advogados e produtores vão bater palmo para mim, mas um grupinho de ambientalistas vão querer me crucificar. Durante muito tempo, eu não entrava nessa questão, porque até que eu entendia. Depois do meu aprofundamento na questão, eu resolvi também assumir uma posição sobre as reservas legais. E eu ouvi um vídeo de um cantor, não lembro o nome dele, e ele falou certinho, concordo plenamente com ele, hoje. Mas antes eu estava ainda vacinado aí por uma visão mais radical que não tem nada a ver. O seguinte, o que é as RL? O cara compra uma propriedade, vamos lá, 100 hectares, e aí por lei ele é obrigado a guardar 20%, 20 hectares. Não pode mexer, intocável, coisa e tal. Ele pagou pelas 100, mas ele só pode usar 80. Ó, lindo isso aí, bacana. Mas se coloca no lugar do cara, entendeu? O que que acontece? Aí eu entro, aí eu vou puxar uma outra temática. PSA, pagamento por serviços ambientais. Ora, por que que esse produtor não pode receber pagamento de serviços ambientais pelo que ele está ali guardando? É só por causa da lei? Você está entendendo como? É muito fácil obrigar o cara a fazer uma coisa, eu acho isso um erro, até um erro estratégico. Porque a floresta produz água e não sei o quê, não sei o quê. Aí o cara tá preservando por força de lei. Mas por que que ele não poderia estar preservando e recebendo por isso? Menos para preservar, porque todo o custo é dele. E se pegar fogo ou acontecer alguma coisa, ele ainda responde judicialmente. Não acho justo isso. Eu não acho Entendi. justo. Então, eu penso que o Estado, quando ele intervém, ele também tem que dar as devidas condições. Eu estou defendendo aqui no meu Estado, e eu mapeei todas as RLs do meu Estado, que eu vou levar isso até para a Assembleia Legislativa estudar isso, no sentido de que todas as RL recebam por parte do governo, ele se vira PSA, pagamento de serviços ambientais, porque ao preservar aquilo, mesmo por obrigação legal, ele está produzindo um serviço ambiental e ele está sendo restrito de usar aquela área. E aí é uma forma também de levar o produtor rural a entender a importância, porque na cabeça dele não entra isso. Poxa, e outra coisa, ninguém gosta de ser obrigado a fazer nada. Até fazer a coisa certa, ninguém gosta de ser obrigado. Não é verdade? Não, você tem que fazer isso. Aí é igual criança, né? Aí fica com pirraça e faz até o contrário, é só de raiva, né? Porque está sendo obrigado. Ninguém gosta disso. Até porque as pessoas. O maior patrimônio, eu acho, que o ser humano tem nas relações é a liberdade. A partir do momento que você perde a sua liberdade, é lógico, a liberdade responsável que eu estou querendo dizer. Não é a liberdade de fazer qualquer. É uma coisa que eu aprendi quando criança. Liberdade é uma coisa, libertinagem é outra. Entendeu? Então eu aprendi a diferença. Então liberdade é liberdade. Então o cara não tem liberdade de fazer uso. Ok, mas. Então eu defendo claramente que haja pagamento de serviços ambientais não, pelas áreas de reserva legal. Porque, mas aquele recurso ser utilizado para manutenção da RL. Entendeu? Tem que colocar uma, por exemplo, tem que colocar uma cerca com arame, dependendo do uso da terra em volta.
Poxa, o cara ainda vai ter que gastar um dinheirão, dependendo do tamanho, com arame e com estaque e coisa e tal. Não é justo. Você está entendendo? E quem mais sofre com isso são os pequenos proprietários. Então, essa é uma questão que eu vou levantar. Então, assim, bem, em resumo é isso. Se vocês quiserem falar mais alguma coisa, fique à vontade. Eu não sabia isso. Eu sabia muito vagamente que tinha reservas legais, mas eu não sabia que toda a gleba de terra tinha essa reserva legal. Eu não sabia disso. Foi interessante você falar. Eu estou entendendo o seu raciocínio e não vou entrar no mérito da questão, porque eu precisaria de mais insumos. Mas, a priori, eu acho que você tem uma certa razão, ou talvez a total razão. Por quê? Se você quer estimular o indivíduo a ter a reserva legal, você dá uma folga para ele, não é verdade? Sim. Você dá uma folga para ele. Por exemplo, você quer uma coisa, eu tenho mania de dar exemplo da China, o pessoal tem mania de falar que eu adoro a China. Não é verdade. Eu apenas avalio quem é a China. O chinês, por exemplo, ele não pode mais deixar as cidades deles inflar. E eles precisam de pessoas no campo. Eles precisam de pessoas, inclusive, em lugares gelados, que tem algum tipo de produção. O que que o chinês fez? O governo chinês, ele paga a internet lá na aqueles mar gelado, aqueles lugares gelados, tá? E põe computador lá, entendeu? E os caras monitoram tudo que está acontecendo lá. Se tem avalanche, se tem isso, se tem plantio, se tem lago, se está descongelando, se está congelando. Por quê? Para que essas populações tenham assistência. Elas tendo assistência, elas permanecem naquele local. Elas permanecendo naquele local, elas cuidam do pouco de vegetação que tem lá, alguma coisa de pesca que tem lá, e mantém uma civilização lá. Então, eles recebem combustível. Agora, eles são gratuitamente. Por exemplo, eu não tenho a internet que eu tenho aqui, é paga, eu tenho que pagar por ela, né? Lá no, no, nos lugares gelados, ela é subsidiada, porque senão o cara sai de lá, ele quer modernidade, ele já conhece o resto do mundo, ele não está perdido no meio do mato achando que não existe mais nada, não, né? Então, quer dizer, se você quer que ele fique lá, você tem que dar subsídio para ele. Eu concordo com esse subsídio, né? É igual esse caso, essa briga. Isso aí é uma coisa meio complicada de discutir, não vamos discutir agora, não. Mas é o caso, por exemplo, quando você fala que você tem uma estatal. E que o valor, vou falar do combustível, que o valor vendido ali não pode ser subsidiado. Ora, se ele é objeto de desenvolvimento da civilização, ele vai ser subsidiado. Então, quer dizer, a RL, quando você paga o imposto, quando você paga para o camarada que tem a RL, você está subsidiando ele. Aonde que está o erro? Ué, se você está incentivando o indivíduo a ter uma reserva legal, e essa reserva legal, se somada a todos os produtores, inclusive aqueles que têm faixa de terra pequena, e que aquela faixa pequena retirada dele, 20%, seria objeto de não ganho dele, é justo que o país todo pague para que ele faça a reserva, que beneficie a todos. Eu acho que esse raciocínio é um raciocínio legal. Bom, mas continue aí. Se a Vanessa quiser falar alguma coisa, fique à vontade. Eu só queria fazer um comentário, né, que ouvindo vocês falando assim, essa coisa ambiental vem reforçando realmente que a gente não pode ter um pensamento isolado para resolver as coisas nesse campo, né? Que uma coisa está ligada na outra, uma coisa motiva a outra. Isso me vem muito o conhecimento da permacultura. Eles são fantásticos nesse processo de entendimento do ambiente, né? Por que que aquilo me atrapalha, aquilo não dá certo ali, não, a árvore está tombando, isso aí é maior prejuízo. Por que que acontecem essas coisas? Porque tudo tem ciência, né? Igual o Carlos falou aí, né? Dependendo de onde você vai plantar a árvore, tem que ser um tipo de árvore. Né? E dependendo do que for, essa árvore não pode ficar sozinha, ela precisa de outro acompanhamento, porque uma coisa troca com a outra, né? Em termos até ultrapassando a questão da vegetação, a gente vê isso até com o próprio animal, né? Se você tem criação de galinha, alguma coisa, às vezes você vai ter que ter outra espécie que vai funcionar no ciclo, né? Ali da vivência do animal ali. Então,
tudo tem detalhes, né? E se a gente acha que as coisas estão isoladas, se elas estão isoladas, é problema. Na certa, né? Então, esse conhecimento de que nada, né, está por acaso em determinado lugar é muito importante, né, para a nossa saúde e para a saúde do meio também. O que a gente mais vê quando gera desequilíbrio são as doenças que chegam na gente, né? Te vê que aquilo ali não tá legal, as combinações estão fora da sequência correta dos acontecimentos que tem que acontecer ali. Então, eu acredito muito nesse olhar da questão da política pública, né, para gerar aí a motivação das pessoas pensarem mais nessas questões. Infelizmente, o ser humano ainda falta um pouco mais de evolução para ele pensar que nós somos partes, nós somos uma pequena parte do todo, né? Falta um pouco mais de evolução. E são poucas pessoas que têm essa consciência ainda, né? E eu sempre falo, não tem como mudar se não mexer na educação. Na mudança comportamental. E como é que se muda comportamento? Ou é pelas leis, né, que aquilo obriga, né, ou pela própria educação, que é algo assim mais lento, mas funciona também, né, ou quando ocorre alguma desgraça, que aí todo mundo desperta que aquilo está errado, né? É muito complicado. E o que mais a gente tem visto é que as obras que estão colocadas, muitas delas não estão funcionando, né? E que se a gente olhar para o conhecimento que esses povos nativos têm, a própria permacultura desenvolve várias técnicas, né? Tecnologias sociais, você vê que muita coisa já se resolve. Mas cadê o incentivo, né, para isso? O conhecimento, muitas vezes, a gente depara com a falta de conhecimento do próprio conceito de que é educação ambiental. Ah, mas isso está no campo da biologia. Não, é problema meu. Meu filho, educação ambiental é a própria educação em si, né? Você vai aprender o quê que não está no ambiente que você vive. O que, né? A cultura se alimenta do que estimula a gente a ver, perceber, ouvir, né? Lá, matemática, física, a história, tudo é acontecimento do meio, né? A gente tem que tomar essa consciência de que o papel é um pouco de todos, né? Não tem como ser de um limite de uma disciplina só. Então, isso tem que chegar nas escolas, isso tem que chegar nos políticos, tem que chegar nos empresários, né? Para ter mais senso crítico das escolhas, porque o que a gente tem visto, muito movimento, isso é bacana, interessante, ajuda, não tinha nada, agora tem, só que peca um pouco na falta da crítica. De pegar um documento, por exemplo, que é global, um acordo global, mas fazer uma leitura local daquilo, né? Tá falando que é isso, né? Mudança climática, tem que mexer nisso, naquilo. O que eu tenho no meu ambiente que tem coerência com isso e que eu posso mudar, né? Qual que é a cultura daquela sociedade ali, né, que precisa mudar em determinados comportamentos para que realmente aquilo ali funcione? Então, usar da política pública, que também é algo que quem não for de área de direito, assistente social,
e coisas correlacionadas a esse meio, ninguém mais sabe como é que se constitui, né? A gente só vai procurar de lei quando esbarra no bolso, né? Ou quando você percebe que você está sendo punido e quer saber mais por quê? Porque a maioria segue no fluxo, né? E hoje em dia, com a facilidade de informações que temos, né? Que se você não for uma pessoa que busca por saber mais de outras fontes mais oficiais, você cai em informações que te geram atraso no seu processo de entendimento, né? Então, é uma coisa muito complexa, que precisa mesmo ser pensada. E uma coisa que eu assim acredito é que a gente não tem que lidar com pessimismo. Ah, o ambiente, a gente vai, a humanidade vai se exterminar, a gente não tem recurso para a humanidade. A gente tá caindo num discurso tão pessimista dessa questão e esquecendo de pensar as ações, né? De falar, não, se a gente está aqui até hoje, há milhares de anos, né? Assim, é porque alguém pensou coisas diferentes e a gente está num processo novamente de transição. E a gente precisa nos atualizar, porque o meio muda, a gente muda junto, né? Tá só. Sim, jogar aí para a gente colocar nossas opiniões. É isso. Tá sem som. Está sem som. Eu? Ah, desculpa. Ah, pera, vamos precisar de um outro programa, porque o que a Vanessa colocou aí, rapaz, é pauta para o resto do ano, hein? Não, é realmente. Eu acho que você, de certa forma, estimulou. Quando você falou de setorizar, por exemplo, enquanto a Vanessa estava falando, e você falou sobre o uso de solo, eu pensei que o seguinte: olha só, nós somos um Brasil, um país, onde nós temos comunidades autóctones, certo? Você tem lá comunidades na Amazônia, no Pará, aqui em Santos, ou não sei se é Santos, ou aqui em uma região de São Paulo, você tem comunidades indígenas que ainda estão, que são, foram assimiladas pelo Estado, parece que no seu Estado também tem. Essas. Tem. Existe uma certa implicância com o fato de que o mídia brasileiro ele não se adequa à nossa cultura. A questão não é essa, a questão é que nós temos que preservar a cultura dele, até porque a cultura dele nos salva, porque ele entende da terra, ele entende da mata, ele entende da floresta, ele é incapaz de pescar no momento em que ele possa prejudicar, no momento de desova, por exemplo, ele é incapaz de caçar quando ele sabe que o animal pode chegar à extinção. Por quê? Porque ele está em contato com a natureza. De repente você aprende com ele, né? Vamos dizer, nós temos uma biodiversidade muito grande aqui. As populações autóctones conhecem essa biodiversidade, sabe? Fazer ela chegar até o momento da ciência, da pesquisa, para desenvolver medicamentos, para desenvolver outros tipos de materiais que possam substituir materiais que são poluentes. Quer dizer, uso do solo, preservação de pessoas, que realmente o programa ficaria extenso. Porque a questão climática não é só a questão climática, é a questão de uso do solo, uso do ar, uso da água, como armazená-la, quando você armazena, né? Hein? Não é só o calor. Não, não é só o calor, parece que o aquecimento global é a única coisa que acontece, tudo deixa a boca e se sente assim uma Madalena arrependida. Coitado do planeta, nós estamos aquecendo o planeta, nós estamos enterrando o planeta em vários setores, né? Rapaz, esse programa que eu vou fazer, eu estou anunciando, espero que eu faça mesmo. Eu vou falar de rios que pegam fogo. Teve um rio que eu não consigo falar o nome dele na América do Norte, no século passado, até a década de 60, que ele pegou fogo 13 vezes. Por quê? Porque caía nele um material inflamável que a água é polar, então ela não conseguia diluir aquilo ali. Então, nem tudo que você joga na água que a água dilui, não. Tem coisa que a água deixa quietinha lá, que ela não sabe fazer o que ela vai fazer com aquilo.
né? Você precisaria de um detergente para poder despoluir o rio. Então, aquele material ele ficou lá dentro. Ao ficar lá dentro, num determinado momento, ele começa alguns gases de outras matérias putrefatas começam a ser expelidos. Esse gás, quando ele estoura, ele joga energia para a ignição desses materiais inflamáveis. E o rio pega fogo. Pega fogo com chamas que vão até o quinto andar de alguns edifícios. Eu não sabia disso. Eu fiquei abestalhado, entre outras coisas que acontecem, e que isso não é noticiado pela mídia. E quando é noticiado pela mídia, as pessoas ficam assim, oh, não sabia, fica parecendo que é um processo natural. Não é um processo natural, né? Você pega um pau, tá na sua cabeça, falou, oh, nasceu um galo aqui. Não é um processo natural, né? É um processo que tem causa e consequência. É onde a ciência chega e explica. Você tem uma pancada, uma reação, papapá, explica lá a fisiologia do negócio. O do rio é a mesma coisa. Da floresta é a mesma coisa, do animal é a mesma coisa, né? Nós somos distanciados da natureza, então a gente não sabe a hora de sobra do peixe, você não sabe que se você vai matar jacaré e acabar extinguindo ele, porque você quer tirar o couro, você poder sair com ele no meio da rua e fazer bolsa, né? Você não sabe de nada, plumagem dos. As pessoas que ficam pegando animais e fazendo contrabando de animais. Isso tem que ser coibido. Quer dizer, tudo isso é questão ambiental, tudo isso é questão climática, porque influi no clima. Se você acaba com o ecossistema, se você tira um ente do ecossistema, você acaba com o ecossistema. Se você tira a árvore, você tira a água. Se você tira a água, você tira a árvore. Uma cadeia, né? A natureza aí É depende das crenças, mas o universo ele foi criado de maneira aleatória, né? Ele está tudo conectado, né? tudo Interconectado. conectado. Ele é conectado antes de nós fazermos essa conexão aqui. Não é verdade? Que essa conexão aqui nós descobrimos que podemos falar e nos aproximar, entendeu? E ela não está sendo suficiente porque ela está sendo ocupada por uma capa de pessoas que têm a prerrogativa da razão, né? Então o sujeito chega, ocupa um espaço midiático com a prerrogativa da razão e fica te dando conselhos errados a respeito de coisas que você acabou de falar, hein? Você que tem a vivência local, que tem a militância, que tem o dia a dia, que tem amor à causa e procura conhecimento dentro da causa, você não consegue obstar, não consegue se impor. Então, eu acho que a sua necessidade é de ajuda. Você precisa que muitas pessoas ter o esclarecimento que você tem, esteja ao seu lado, e como você disse, eu não fico discutindo políticas. Eu conheço o que eu estou fazendo e eu vou ser ativo, eu sou proativo, eu vou plantar árvores, né? Isso, eu acho que a gente, na nossa sociedade, no meio dos negócios, chama isso de atitude empreendedora. Mas no social, a gente, é a mesma coisa, a gente chamaria de atitude proativa. Proativa. Eu acho que uma das coisas que a gente aprender desde cedo, né? E a gente começa com os nossos filhos, né? É a criança tomar iniciativa, né? As pessoas tomarem iniciativa. Então é por isso. Mas, Roberto, eu sei que nosso tempo está chegando, mas me permita aqui também falar sobre, anunciar para você e para o seu público, né, duas ações. Porque quando a gente fala de iniciativa e proatividade, a gente tem que mostrar também, né? Como diz aquele ditado, mata a cobra e mostra o pau. Só dizer que matou a cobra. Tem que provar. Tem que provar. Bem, nós estamos, nessa linha de pensamento. Aqui eu tive uma situação que comecei a plantar tudo quanto é lugar e começaram a me questionar. Carlos Humberto, como é que estão essas árvores? Aonde que estão? Quem plantou? Quando foi? Quais as espécies? Meu Deus do céu, eu só quero plantar. Aí, não, rapaz, é a sua responsabilidade. E aí, realmente, esses questionamentos tinham o seu fundamento. E é lógico, né? Muitos deles faziam apenas para te provocar mesmo, né? Mas é nessas horas a gente tem que perceber que ali também é uma grande oportunidade. E aí, então, início de 2022, ano passado, pensei, não, eu vou arrumar uma solução para isso. Aí pensei na ideia de um aplicativo. Algumas empresas têm para os seus próprios negócios. E aí apresentei essa ideia de criar um aplicativo onde a pessoa pudesse fotografar a árvore que ela está tirando, plantando, ou a área. Ali automaticamente já vem as coordenadas,
né, do georreferenciamento. Ali ela tem um espaço para colocar que árvore é essa, qual a espécie, dentro de um banco de dados. Ela pode ali, então, ela cria ali no aplicativo que eu estou chamando de minha floresta. Então, todas as árvores que ela plantar está ali, está com a data, a localização e tudo. Aí ela abre, a minha floresta está aqui. Entendeu? E aí ela pode até demarcar lá no Google, né? No Google Maps, tudo direitinho. Eu estou criando esse aplicativo, que a gente aqui está chamando de geoplantio. Daqui a uns 3 ou 4 meses, se Deus quiser, já vai estar disponível aí nas plataformas. Já estou anunciando, pode abrir aí geoplantio, que qualquer cidadão vai poder usar. Você aí em Juiz de Fora, você vai poder usar, chegar lá e plantar sua árvore e registrar ela, porque vai estar o seu nome, a cidade que você é. E aí vai ser legal que nós vamos poder fazer daqui o levantamento pelas publicações, onde foram plantadas essas árvores no Brasil todo. Então, lá em Juiz de Fora, lá aqui, ó, Zé Roberto, fulano de tal, fulano aqui, aqui em Juiz de Fora foram plantados 350 árvores. Vou ter É. tudo isso lá. E em vez do camarada aparecer no Instagram com um carro novo, ele vai aparecer no Instagram fazendo propaganda. Ó, eu plantei uma árvore. Eu sou um militante, um ativista ambiental, né? Para ficar bonito na fita, não Isso. é verdade? Vou te dizer uma coisa. Muitas vezes a gente se pergunta qual é a motivação dessa pessoa para fazer isso. Eu costumo responder o seguinte: ó, pode ser por vaidade, pode ser por qualquer coisa, mas se ele plantar uma árvore, eu estou satisfeito. Porque ele não está plantando para ele mesmo. Ninguém planta uma árvore para ele mesmo. Entendeu? Ele É planta a árvore verdade. há 20, 30 anos. Então você está plantando, ele pode ser o cara mais chato do mundo, pode ser o cara mais enjoado do mundo, pode ser mais rico, mais pobre. Mas se ele plantar uma árvore, eu bato palmas para ele, porque eu sei que aquilo ali não vai servir para ele agora, mas vai servir para outras pessoas lá na frente. É, É a pô. melhor forma de alguém beneficiar o próximo sem saber quem é o próximo. É verdade. Você quer ver uma coisa? Essas empresas que hoje em dia estão usando as causas ambientais como marketing, né? Algumas delas estão usando. Eu não vou falar nomes aqui, porque eu não quero fazer propaganda de ninguém, mas eles estão usando com causa ambiental. Inclusive, alguns supermercados falam: ah, a carne que você consome aqui, o boi é muito bem tratado, só que depois a gente mata ele, mas ele é muito bem tratado, tal, tal, tal. Aí teve um camarada chamado Robert. Esqueci o nome dele. Ele foi secretário de finanças do governo do Clinton. Ele fez um livro dessa idade, assim, depois que ele aposentou, né, que o Clinton já foi, já tá gagá e tal, já passou tudo. Ele fez um livro assim, mostrando o seguinte: que a maior parte das ações que eles tomavam, o discurso que eles faziam, eram absolutamente falsas, né? Então ele fala assim: quando uma empresa diz para você que ela produz leite, que ela trata bem a vaca, ela está mentindo. É bom que você saiba disso para que você comece a orientar o seu consumo, tá certo? Aquele leite que tem lá as vitaminas tais, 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 aquela vitamina, da maneira como ela é colocada no leite, não faz nenhuma diferença no seu organismo. Então, aquilo ali é marketing, aquilo ali não é alimento, entendeu? Ele vai especificando essas coisas, ele chega. Eu fico me perguntando por que que ele fez esse livro agora, não fez na época que ele era secretário. Tá entendendo? Porque ele ia desmistificar tudo, né? É o caso de você chegar e falar das causas ambientais hoje em dia. Vocês estão preocupados com o clima mesmo? Vocês estão dando dinheiro mesmo? Tá? Então, dão dinheiro para o pequeno produtor rural, que ele alimenta o mundo, dá dinheiro para as comunidades indígenas, porque eles entendem de biodiversidade, e não vem aqui nem patentear, nem roubar a nossa. Se vocês estão preocupados realmente com o ambiente, vocês estão preocupados que isso aí é realmente uma coisa do mundo todo? Então, paguem por isso, como nós pagamos, porque nós pagamos com o custo da nossa vida, porque nós somos mais próximos. Os próximos a pagar com o custo são vocês. Você está falando uma coisa que aí eu acho que resolveria essa discussão política na área ambiental com relação à Amazônia. Por exemplo, existe um lado, né, discussando que a Amazônia está sendo usada para atrair dinheiro para as ONGs, para isso, eles estão levando a. Lá não, nós precisamos de dinheiro, tudo bem, vamos entrar no mérito. Ora, PSA. PSA neles. Como assim? A Amazônia está aqui. Ah, França, Estados Unidos, vocês querem que a gente preserve a Amazônia. Cria um fundo, mas é um fundo administrado por empresas, governo e sociedade civil.
totalmente transparente, o PSA, e para não ficar essa diluição toda, e é um jogo de interesse. Assim como no Cerrado, nós não falamos, por exemplo, dos Pampas. Ninguém fala dos Dos Pampas. papas, é. Também, mas eu tenho, vou ser bem sincero com você. A Amazônia é o principal, porque interessa ao mundo, só fica na Amazônia. Mas nós temos a Caatinga, que está sofrendo, que também é um espaço que precisa de atenção. O Cerrado, não sei se você sabe, o Cerrado é o nosso berço das águas brasileiras. Usa-se uma expressão chamada, o Cerrado é a caixa d'água do Brasil, não é nem a Amazônia. Isso não é trabalhado. Então, não é só ficar, não, que o agronegócio, o que a soja, não importa, isso aí é consequência. Nós temos que ter uma política de colocar o Cerrado no lugar que ele merece. Agora, de alguma forma, tem que ter produção, entendeu? Tem que ser uma produção, não é equilibrada com a natureza. Porque a terra, eu penso que a terra está ali para servir a todos nós, mas de maneira responsável, equilibrada, né, pensando no futuro, né, tudo no hoje. Bem, mas deixa eu te falar aqui agora, antes que termine o meu tempo, sobre uma outra iniciativa nossa aqui, que pode, inclusive, você está convidado para iniciar aí também, Juiz de Fora, e qualquer um dos nossos ouvintes aí também, nós estamos à disposição. Eu pensei o seguinte: esse negócio do global para o local, você já ouviu, né? Esse discurso. Gente, nós tivemos uma falha técnica e a conexão do Carlos caiu. Então, ele ia fazer um convite, eu vou pedir para ele fazer o convite, nós vamos finalizar o programa, depois eu passo a palavra, ele faz a finalização, eu passo a palavra para a Vanessa e depois a gente finaliza, para o programa não ficar muito extenso. Desculpa aí que houve esse problema de conexão. Carlos, fica à vontade, faz o convite ao pessoal que você tinha iniciado a palavra. Sim, e como eu falei, esse convite é para vocês pensarem em algo semelhante aí na cidade de vocês, ou no estado de vocês, que nós estamos chamando aqui Plantando para o Planeta. Qual é a ideia? Nós vamos plantar árvores, mas não para nós mesmos. Indiretamente, nós vamos estar plantando para o planeta. Então, quando a gente pensa, vem daquela ideia de que quando a gente pensa além de nós, a gente cria uma motivação diferente. Não vamos fazer por nós, mas para nós e para o planeta, para o mundo, com essa visão. Então, aqui no estado, nós estamos criando esse movimento, Plantando para o Planeta, de modo que nós estamos integrando todas as iniciativas, no sentido de que seja a Dona Maria, São João, a empresa, pequena empresa tal, a grande empresa tal, o governo, as escolas, as instituições, todas elas sejam levadas a plantar árvores, e aí nós vamos ter um portal onde elas vão mostrar ali, e ali vai ter o que nós estamos chamando de prantiômetro. O que é o prantiômetro? A nossa meta é de plantar 5 milhões de árvores até 2030. Então, todo mundo vai buscar atingir essa meta. Como eu falei, desde São João até a Vale do Rio Doce, já é Vale hoje só, né? Até uma Arcelor, enfim, até quem sabe uma Águia Branca, né? Que serve também essas regiões, enfim, todos que quiserem participar. E isso é uma forma de a gente integrar as iniciativas de plantio de árvore aqui no nosso estado, e queremos levar isso para vocês aí, para qualquer outro lugar. Isso será no dia 18 de março agora? 18 e 19 é o mutirão nacional de plantio de árvores, onde as pessoas vão plantar árvores, e aí eles vão estar enviando as fotos para nós, o vídeo, e nós vamos mostrar no nosso evento, que vai acontecer dia 21 de março, Dia Internacional das Florestas, que vai ser o lançamento do movimento Plantando para o Planeta. Então é isso, esse aí que você está convidando, né? Que tá. Exatamente. Tá. Então, gente, olha bem, antes de passar a palavra para a Vanessa, o programa todo teve esse comentário para mostrar a necessidade dessa ação. Então, 18 e 19, vai haver esse mutirão virtual, porque a pessoa vai estar conectada, né? Mas a pessoa vai estar plantando na sua cidade, na sua localidade, onde ela quiser plantar, seja para ela, seja para o município. O fato é que, ou para o mundo, você está plantando de qualquer forma para o mundo. Né? Então, esse é o convite que ele está fazendo.
Tá? E como é que a gente se conecta aí? Vai ter um site? Vai ter um. Eu vou deixar o meu e-mail, Sim. e aí, pelo e-mail, qualquer um de contato, a gente manda as informações mais detalhadas, Tá. E eu vou deixar esse e-mail no corpo desse do descrição desse vídeo, para que vocês ok? Perfeito. possam entrar em contato. Então, todos estão convidados a se instruir através do e-mail para fazer a atividade no dia 18 e 19 e depois do dia 21. Vamos ver qual foi o resultado dessa ação, né? Perfeito. E Bacana. aí, nesse e-mail, eu vou mandar o cartaz do Mutirão Nacional de Plantio de Árvore, que não deu para mostrar aqui. O e-mail é fácil, é Plantio Brasil. Tudo junto. Plantio Plantio Brasil, Brasil. arroba gmail.com. Bacana. Tá, mas de qualquer maneira, você manda isso para a gente. E alguma outra informação que você quiser, que eu deixo na descrição desse vídeo, para as pessoas saberem. E eu vou jogar esse vídeo para frente também. Vou ver se consigo bastante visualização para estimular o seu trabalho. Eu vou passar a palavra à Vanessa para ela falar, fazer as considerações finais e a gente vai terminar o programa. E espero que vocês tenham gostado. Vanessa, diz aí, faz as suas considerações finais aí. Então, queria agradecer aí ao Carlos por ter trago tantas informações importantes para a gente aqui dialogar e reforçar aí a importância, né, do senso de comunidade, para essas questões ambientais, que a gente possa realmente utilizar da tecnologia em prol, desses benefícios, para o ambiente comum também, né? E que o brilho nos olhos fiquem para a realidade também, que é a que mantém a nossa vida, né? E essa ação aí é super importante, no sentido de que pode contribuir com a mudança de comportamento, dar mais instruções sobre a questão das espécies, né, de árvores locais, contribuir para uma leitura local da necessidade real, né, do espaço. Então, tudo isso pode ser estimulado num movimento desse, né, que ainda é muito incipiente, mas que, de alguma forma, já começou e que não precisa inventar a roda, né? Se integrar nas coisas que já existem é muito importante. Então, fica aí o meu recado para estimular todos que têm essa possibilidade de reunir pessoas e espaço para fazer essa ação que o Carlos anunciou. Bacana. Gente, ontem eu li uma coisa interessante que vai servir de metáfora para o que nós vamos falar aqui agora com relação ao trabalho. Certa forma meu, mas principalmente do Carlos e também da Vanessa. Descobriram uma estrela que tem um planeta muitas vezes maior do que ele, que ela, girando em torno dela. Olha, pelas leis da física, quando você tem a formação da nebulosa solar, que vai virar um sistema solar, é o resto do que não ficou na massa do Sol é que vem formar os planetas e esfria que ele torna a Terra. Foi formada assim, Saturno, Urano, Plutão, todos eles, todos os asteroides e os escambau. Esse sistema solar foi o contrário. O planeta grandão está em torno de uma estrela anã, chamada Anã Vermelha. Mas qual que é a metáfora? A metáfora é o seguinte: você não precisa que o grandão seja no centro, iluminando tudo, e você fique girando em torno dele, não. Você, pequenininho, pode fazer as coisas girar em torno de você. É o que o Carlos está fazendo. Ele está fazendo um mutirão para que muitas pessoas, se possível, do planeta todo, resolvam, no dia 18 e 19, plantar árvore. Olha, se nós conseguimos plantar não 5 milhões, sim 10 milhões, 15 milhões, 20 milhões, nós vamos fazer muito mais do que todas as propagandas e todas as conscientizações do tal do efeito estufa, do aquecimento global e todas as preocupações em matéria de jornais e mais do que essas reuniões que eles fazem dos painéis climáticos aí, que não resumem nada e que não deslocam dinheiro para os locais necessários. Então, é a consciência do cidadão é que faz esse grande planeta que vai girar em torno desse ente pequenininho. Então, essa é a grande metáfora.
Eu vou agradecer a presença do Carlos aqui. Gostei muito da pessoa do Carlos, pelo interesse dele. Ele é um cara tão espiritualizado que ele até parece um espírito, estou brincando. É um camarada que está muito entregue essa atividade. Muito bonito isso, porque ele não faz isso por ele. Ele sequer ganha dinheiro com isso. Ele faz Nada. isso, não é? Nada. Ele faz isso por todos nós. É um amor declarado. Eu disse aqui em off que eu gosto tanto de árvores que se eu fosse pansexual, eu casaria com uma. Ele provavelmente é casado com uma árvore. Verdade, hoje em dia eu acho que eu sou é só com uma árvore mesmo. Não é? Aí, não com uma, mas com uma floresta. Mas com a floresta, você é casado com a floresta, com certeza. Física e espiritualmente. Então, eu agradeço muito a sua simpatia, agradeço a sua presença aqui. Você nos ilustrou bastante. Agradeço a Vanessa estar aqui comigo, principalmente, corroborando as nossas ideias, mas principalmente por ter feito essa ponte para que chegasse ao nosso público esse conhecimento. E vamos estar juntos. Vai estar na descrição desse vídeo aqui o e-mail. Que estará as instruções para que você possa participar no dia 18, 19 e ver o resultado no dia 21. E eu agradeço a sua audiência, mas ainda agradeço a sua preferência de nos acompanhar, de nos apoiar. Comenta esse vídeo, dá o like, assina o canal, diz que todo mundo aqui é bonito, porque o YouTube entende que isso é importante e passa para frente. Muito obrigado e até o próximo programa, pontuando. Valeu, valeu.